E agora, no OAB no Ar, no quadro Entrevista, o advogado Sérgio Guimarães conversa com o presidente da Comissão de Startup e Inovações, o Guilherme de Oliveira. Olá, eu converso agora com o Dr. Guilherme Oliveira, que hoje está na frente de um novo caminho, um caminho do futuro, o caminho das startups. Né, Gui? Prazer tê-lo aqui. Prazer é meu. Obrigado, Serginho. Como que foi essa transição, essa mudança? Porque você enxergou, a que ponto e que momento você enxergou as startups como um futuro para o direito, para a sua atividade profissional? Tudo começou com uma conversa, né, com um amigo meu, um empreendedor aqui em Santos, sobre uma startup que ele havia criado. Aquilo me chamou a atenção, questionei do que se tratava. A partir disso, comecei a fazer cursos em São Paulo e é um universo totalmente diferente do que nós estamos acostumados, do que a faculdade nos ensina, e o direito está mudando e a gente precisa abrir os nossos olhos. Você colocou uma coisa importante, o direito está mudando. O direito, na verdade, é um fenômeno de uma dinâmica da sociedade e a sociedade está indo para uma outra direção. Só queria que você desse uma definiçãozinha, o que seria startup, para o pessoal entender, só rapidamente. Bom, eu gosto de simplificar bastante. Eu peço que você lembre da Uber, do Netflix, né, desse tipo de empresa. Startups são empresas principalmente de base tecnológica que visam desenvolver seus serviços para atingir o mundo, né? Elas atuam em ambientes de ambiguidade em que não há uma regulação tão presente, né? E além disso, elas visam escalabilidade. O que seria escalabilidade? Produzir mais sem que isso afete tanto o seu custo, né? Então, uma definição um pouco mais simples de startup pode ser. Perfeito. Hoje a gente está mencionando, acabei de conversar com o Rafael Cobra, que é, estamos falando de direito esportivo, embora seja bem mais sedimentado, mas também tem a questão do startup para o advogado, para o profissional do direito, que esteja enfrentando um novo mundo. Essas empresas ligadas, você colocou no Uber, no Nubank, esses bancos todos. Sim. E como você encaixa dentro desse ecossistema que é chamado por, sim, vocês que trabalham, a figura do direito, como ele, questão tributária, como esquematizar a empresa, o que seria a aplicação para o advogado dentro desse mundo? Bom, startups são empresas, né? E como toda empresa, possuem seus problemas, né? Desde a sua constituição. Então, o advogado, ele atua auxiliando a empresa na formatação da melhor constituição, seja iniciar como MEI, como uma IRELI, uma empresa limitada. Sim, sim. Então, o advogado, ele vai atuar tanto auxiliando na constituição, fazendo o acordo de sócios, que por vezes antecede até o próprio contrato social, né? E dando a segurança, o máximo de segurança possível para que essas empresas possam desenvolver suas atividades. Perfeito. Por exemplo, questões tributárias, questões trabalhistas é uma coisa que me chama a atenção, porque o operador pode estar em Manaus e a empresa, a startup constituída em São Paulo, é a contratação. Isso tudo muda um pouco. E hoje a gente já sabe que até tem audiência via WhatsApp, né? Sim. Então, a gente tem aqui em Santos, né, o Dr. Frederico, que despacha via Skype. Perfeito. O Dr. Frederico, ele despacha e é um avanço, né? Não só na região, acho que no Brasil também. Tudo. Quer dizer, é o papel da tecnologia entrando no dia a dia do advogado. E você, a sua perspectiva com relação aos próximos anos, o papel da startup junto à função do advogado. O que você acha impactando no dia a dia do advogado? Bom, as startups, principalmente as law techs e legal techs, como nós chamamos, né, as empresas que atuam dentro do direito, elas têm surgido cada vez mais para auxiliar o advogado naquele trabalho que é repetitivo, né? Então, a gente vai ganhar tempo, né? A gente vai poder se dedicar ao que realmente é importante, né? Todo esse trabalho juntado de documento, cópia, vai ficar para essas soluções que têm surgido. Eu tenho até uma dúvida. Nós sabemos que o judiciário hoje está falido. Há um acúmulo. A sistemática do judiciário está falida e não adianta, isso não é mentira, está claro, o acúmulo de processos e tudo mais, a morosidade. Você acredita que o judiciário vai recorrer
não só, mas criar mecanismos eficazes mesmo para a solução desses problemas. Isso depende do interesse político ou não, mas você acha que a tecnologia ela já tem esse impacto, a inteligência artificial, criação de startups específicas para isso? Sim, na verdade a gente já possui algumas soluções, né, no mercado que visam fazer a conciliação, né, entre as partes. Então, hoje em dia é possível que você solucione um problema sem nem ao menos recorrer ao judiciário. A gente tem aí empresas como Sem Processo, como Justo, entre algumas outras, né, que desenvolvem um bom trabalho. O que a gente precisa ter também é que os advogados tenham uma mente mais aberta e procurem outras formas, né, de solucionar os conflitos, que ferramentas já existem. Não, é importante também falar que a presença do advogado é de suma importância para esse processo. Então, não é porque está se desenvolvendo, a tecnologia está se desenvolvendo, que o papel do advogado é colocado de lado. A OAB tem que fazer força também para que sempre qualquer aplicativo para dirimir qualquer conflito tenha que ter o advogado, né? Eu queria, antes de terminar, duas palavras do Gui sobre o simpósio que vai acontecer, e aí eu queria que você terminasse também dando um recado para o advogado que tem desconfiança, medo, não sabe o que enfrentar, porque tem uma série, uma décadas aí no mesmo tipo de trabalho e vai enfrentar o futuro. Então eu queria que você fizesse convite com o simpósio que vai ter, que eu sei, e também desse essa palavra para o advogado. Ok. Bom, gente, nos próximos dias 8 e 9 de novembro acontecerá aqui na sede da OAB Santos, tá? O primeiro seminário Direito e Startups. É um seminário que contará com a presença de muitos expoentes dentro, como o Serginho disse, do nosso ecossistema, né, do nosso universo de startups. Então, pessoas muito qualificadas estarão presentes na subseção para discutir com vocês sobre toda essa inovação que tem surgido. E para você, advogado, o recado que eu deixo é: abra sua mente, estude, aprenda o novo, mas não tenha medo. O que está vindo, tá vindo para nos ajudar, para nos auxiliar. Conversei com o Dr. Guilherme Oliveira aqui, obrigado pela presença. Naturalmente, vamos conversar muito mais sobre o tema que veio para ficar. Obrigado, Gui. Obrigado, El.